Eu sou o Kura Murakami, sejam todos bem-vindos! O vídeo de hoje vai aí o primeiro recebido do canal. É o primeiro recebido de 2020. Olha, quero agradecer aí primeiramente a Maria, minha amiga de Lisboa, que enviou essa caixa com alguns miminhos para os gatos, né? Então aí um beijo carinhoso para a madrinha Maria e agradecer aí o carinho, né, por ter enviado estes. Bem, eu ainda não abri, mas vamos abrir a caixa e poder ver o que tem nessa caixa, poder ver o que tem nessa caixa, poder ver o que tem nessa caixa. Então, deixa de brincadeira e vamos abrir a caixa para ver o que tem dentro dela. Então vamos ao vídeo. Vamos abrir a caixa. Gente, quem que não adora receber prenda, né? Quem será que não adora receber prenda? Gosta de receber prenda, né? Gosta de receber prenda. Ajuda ela a abrir a caixa. Ajuda, Kikinha, abrir a caixa. Ajuda, amor. Ajuda a abrir a caixa, amor. Anda. Anda a abrir a caixa. Anda. Então, o que será que tem na caixa? Quem será que tem na caixa? Ajuda a abrir a caixa, amor. Consegui abrir a caixa. Olha só, hein? Quanto de... Oh, gente, tão fofo. Tão fofo, olha. Ai, tão querida. Gente, pano de prato. Pano de prato é uma coisa que sempre, olha, sempre é uma coisa que precisa, olha. Sempre, sempre, sempre precisa. Gente, muito, olha, muito lindo. Giríssimos panos de prato. Amei, amei. Esse é meu. Esse não é mais de ninguém, é meu. Chocolate, coisas que eu adoro. E essa, ai, gente. Eu já tô quase a virar uma chefe de cozinha, né? Já temos aqui colher de pau. Gente. Nossa, olha, para cozinhar mesmo, a melhor coisa são essas colheres, né, de madeira, porque ó, esse também não tenho.
Nossa, olha, esse aqui eu tava atrás, olha, estava atrás, eu não comprei, olha, e olha, nossa, agradeço mesmo, porque é uma coisa que ali para cozinha dá muito jeito mesmo, muito, muito, muito. Oh, gente, e essas são mantas, são duas mantas, são duas mantas. Duas mantas. Agora para o inverno, né? Porque nós ainda estamos no inverno e este inverno, este ano, não está a ser brincadeira. Eu amei, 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 amei tudo, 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 tudo. Porque eram algumas coisas aí que eu estava a precisar mesmo, que eu estava a pensar em comprar, como as colheres ali. Eu tenho algumas colheres de pau. Mas agora tenho as minhas colheres de pau e também tenho essa que é de silicone, né? Então que é muito prática e eu vou usar com certeza. E o chocolate, eu até poderia dividir aí com vocês, né? Mas infelizmente fui eu que ganhei, entendeu? Então vou partilhar comigo mesma. Mas brincadeira, né? E os panos de prato, olha, muito fofo mesmo, muito, muito, muito fofo. E quero deixar aí um beijo bem grande. Um beijo bem grande aí para Maria, minha amiga ali de Lisboa, por ter enviado todos esses miminhos. Olha, tô muito feliz. É gratidão, gratidão, gratidão mesmo. Muito obrigada. E quis partilhar com vocês porque é muito bom receber miminhos, é muito bom receber prendas, é muito bom receber carinho e é muito bom aí receber aí, né, o vosso like, o vosso comentário. E quero deixar aí um beijo com muito carinho para todos vocês e uma excelente, né, continuação aí de semana. Então, até o próximo vídeo. Muito obrigada por assistir.